No Bote a Boca, no Trombone, entrevista. Entrevista. Vamos falar agora sobre imóveis, né? E todo mundo tem esse sonho, né? De que é adquirir o seu imóvel e a Caixa Econômica Federal sempre proporciona uma facilidade através dos seus financiamentos, não é, Caleb? Exatamente, mas nesse ano em especial, não será um atendimento presencial em razão da pandemia da Covid-19. Quem traz esclarecimento pra gente, Adilson? O superintendente executivo, Marcelo Teodósio, que está conosco. Bom dia, Marcelo. Bom dia, Adilson. Bom dia, Caleb, todos os ouvintes. É um prazer poder falar com vocês. Tudo certo? Graças a Deus, com saúde, né? Hoje o tudo certo significa para mim, estamos com saúde, né? Graças a Deus, tudo bem. E tudo certo. Como é que vai ser, então, esse feirão digital de imóveis em Santa Catarina, Marcelo? Exatamente. Esse ano a gente optou por fazer o feirão digital, como você mesmo disse, em razão da pandemia. A melhor opção para a Caixa foi optar pelo lançamento aí digital através de plataforma criada em conjunto aí com as construtoras imobiliárias. Então, desde o dia 27 de novembro até 6 de dezembro, no site www.feiradigitaldeimoveissc.com.br, os nossos clientes, não clientes também, podem verificar ali mais de 10 imóveis que já estão catalogados e verificar se tem interesse para aquisição, para investimento. Nesse site, inclusive, estão todos os players, todos os agentes do crédito imobiliário. Ou seja, o banco, a Caixa Econômica Federal, que é o banco da habitação, os corretores, os correspondentes, e você pode não só sem sair de casa escolher o imóvel, mas também dar entrada no seu processo de financiamento. Praticidades, e como que está a questão hoje dos juros, das taxas? Realmente estamos num patamar mais baixo que viabiliza e possibilita a compra? Sim, para você ter uma ideia, apesar do impacto que a gente teve na economia nesse ano, no mercado imobiliário, no crédito imobiliário, a carteira da Caixa avançou 10% nos últimos 12 meses. A Caixa se consolidou, a gente se consolida cada vez mais como banco da habitação, atingindo aí um share de 70% de todo o crédito imobiliário do Brasil. Com a redução da Selic, a gente também teve sucessivos cortes na taxa de juros, tornando ainda mais atrativa a questão do financiamento habitacional. Então vamos falar de taxa. A modalidade clássica, que é aquele financiamento pela TR, as taxas variam entre 6,25% e 8% ao ano, mais a TR. A nova modalidade, que é atrelada ao IPCA, a taxa de juros varia entre 2,95% e 4,95%. E para o cliente que quiser ter 100% de segurança, quer contratar com taxa fixa para que não tenha nenhuma variação na prestação, a taxa vai de 8% até 9,75%. E é importante destacar que para imóveis novos, se a operação for contratada até 30 de dezembro, o cliente ainda tem 6 meses de carência, ou seja, só começa a pagar a parcela lá em abril aí do ano que vem, fazendo um cálculo rápido. A gente está com o site aberto aqui, é bem prático, né, de procurar, né? Os números que você citou realmente são números que chamam bastante atenção, não é, Caleb? Exatamente. São números baixos realmente que fazem com que esse cidadão, essa cidadã que queira, que possa ter este acesso, vá em busca. E aqui no site é tudo prático, né, Marcelo? Exatamente, bem prático. Você pode filtrar aí, eu quero investir, eu quero adquirir um imóvel na cidade X, né? Lembrando que o feirão é em todo o estado de Santa Catarina. Você filtra e identifica um imóvel com as suas características, que você quer, localização que você tem interesse, município. A partir do momento que você acha um imóvel que lhe interessa, você deixa ali uma mensagem e a construtora, a imobiliária, os corretores entrarão em contato com você. Um outro ponto que é novidade, através do app Habitação Caixa, que já está disponível para download no Google Play, na App Store, além de você poder fazer a simulação das parcelas, comparativo de taxas, você pode dar entrada no seu financiamento imobiliário online, e aí você tem toda a praticidade de acompanhar cada um dos estágios do seu processo habitacional. É mais segurança e mais comodidade para o cliente. O que é necessário hoje para o cidadão que tem interesse ir lá no site, além de passar as informações dele? Na realidade, vontade mesmo de adquirir um imóvel, de trocar de imóvel, de fazer um investimento. Tá? Aí ele vai identificar opções que lhe interessam. Com relação à documentação
vai ser entregue para os nossos correspondentes, para as nossas agências, ou, como eu falei, através do App Caixa, de forma online. Então, tendo renda, comprovação de renda, para poder fazer esse financiamento, fazer a sua avaliação de crédito, ele já pode procurar aí um imóvel para dar entrada no seu financiamento. E como vocês mesmos disseram aí no início, o momento é muito oportuno, porque a gente está com a Selic num patamar muito baixo, então a taxa de juros é bem atrativa realmente, e o mercado imobiliário continua crescendo. Como eu falei, nos últimos 12 meses o crescimento da carteira foi de 10%. Estamos acompanhando e Balneário Camboriú é uma cidade que tem como uma das molas propulsoras da economia a construção civil e uma reclamação até por parte do sindicato responsável de que a falta de insumos, de materiais para a construção em grande escala tem provocado a baixa nas vendas dos materiais de construção, alta procura e consequentemente fica mais caro. Isso pode impactar os imóveis. Isso, na sua análise, você que lida com isso, com questão habitacional, pode impactar no valor final dos apartamentos, casas e também edificações? Então, na realidade, se a gente tem uma variação pelo CUB durante a fase de construção, conforme a variação do CUB, o seu financiamento direto ali com a construtora pode ter alguma variação. Agora, aqui para nós, para a Caixa, a gente financia imóveis na planta, ou seja, imóveis que são construtoras que financiaram o empreendimento pela Caixa ou imóveis prontos. E nesse caso, o valor do imóvel já está pré-definido nesse momento. Como a gente tem uma boa quantidade de oferta de imóveis, o preço é convidativo e, além disso, a taxa de juros ainda mais. Ou seja, você contrata um financiamento agora, por exemplo, vamos pegar a modalidade TR, com 6,25 ao ano, você tem essa taxa garantida até o final do contrato. Então, como momento que você avalia, em meio à crise, à pandemia, tivemos um aumento significativo na compra de imóveis no Brasil e também aqui no nosso estado? Exatamente. Repita, ele não... Qual sua avaliação quando você vê, durante a pandemia, um aumento significativo na compra de imóveis aqui em Santa Catarina e também no nosso país? O mercado imobiliário até foi citado já várias vezes, porque digamos que nem teve um desaquecimento, né? Houve uma preocupação inicial, mas com a redução da taxa Selic, foram reduções gradativas, com impacto aí na taxa de juros, a Caixa até antecipadamente reduziu a taxa de juros dos seus contratos imobiliários. Eu acho que isso que fez com que os clientes, os mutuários que pensassem, pô, vou comprar um imóvel maior, muita gente passando hoje bastante tempo em casa por conta da pandemia, home office, então muita gente percebeu, pô, talvez seja mais interessante eu comprar um outro imóvel em outra região, já que agora eu estou em home office, ou imóvel maior, já que eu fico a maior parte do tempo em casa nesse momento. Então, além dessa procura, dessa vontade de muitos em trocar o imóvel, a taxa de juros reduzida eu acho que foi um impulsionador. Ok. Marcelo Teodósio, superintendente executivo, Caixa Econômica Federal. Os interessados acessem aí Feirão Digital de Imóveis sc.com.br. Lá tem tudo explicadinho como é que faz para dar esses primeiros passos aí, depois aguardar e aproveitar ainda este ano que está terminando, para terminar com uma notícia boa, uma notícia feliz aí, que é a aquisição, já a negociação de um imóvel. Muito obrigado pela entrevista, Marcelo. Valeu, muito obrigado. Um bom dia a todos. Bom dia, Dilson. Bom dia, Caleb. Bote a boca no trombone.